A cabeça é grande. Dá não? Cabeça é grande. Aí, ó, o menino aí. Vem, vem. Será? Vai dar cruzeiro. Acredito que sim. Se alinha, se alinha. Bonitinho aí, todo mundo aliado. Tô vendo, tá na frente não, né? Não. Tranquilo, Lígia. É rápido, sem dor. Chuchu, bora aqui, Chuchu. Dá moral aqui, Chuchu. Dá moral aqui, Chuchu. Vem a Xuxa. Senta do lado de Eliel. Assim melhor, né? O pulo do gato. Bolsa nova. Pronto. Descansa lá em cima, lá. Ô, Wagner, pega lá. Manda pro gato aí no gol. Vai dentro do gol dele. Thank you.